Fala galera do Projeto Rolê, tudo bem com vocês? Galera, é o seguinte, ó, tô aqui nesse vídeo, passando aqui nesse início de vídeo aqui, e mais um vídeo aqui do canal Projeto Rolê dessa terça-feira, tá? Pra falar com vocês um assunto bem interessante, bem legal pra galera do som, tá? Pra galera que tá começando no som aí, tá? Vai ser um assunto bem interessante. Hoje não vai ser sobre mesa de som, hoje vai ser sobre outra coisa, tá? Mais que tem a ver com som. Legal, bem louco. Então, antes da gente ir por isso do. Então, pra gente poder ir pro vídeo. Meu pai do céu, quase trava aqui. Antes da gente ir pro vídeo, eu quero pedir pra você o seguinte, ó. Deixa aqui sua curtida se você gostar desse vídeo. Se inscreve aqui no canal se você gostou do canal, se você gostou dos conteúdos, tá? Pra gente bater aí 2.000 inscritos. Já, eu tô nessa pegada. Você também tá nessa pegada? Eu tô nessa pegada. Se você estiver junto comigo, aí tá tudo certo. Oh my God! Beleza? Então, se inscreve aqui pra, se você gostou dos conteúdos, se você analisou os vídeos todinhos, se você gostou, eu gostei do canal, vou me inscrever. Então, se inscreve, tá? E seja muito bem-vindo à nossa comunidade, tá bom? Isso, o Projeto Rolês é muito mais do que um canal, é uma comunidade, uma família, tá? Então, seja muito bem-vindo. Ativa as notificações para você poder receber todos os vídeos quando eu lançar a terça-feira, tá? Todos os vídeos, seja ele de programa, do projeto, seja ele do programa Rolê, seja ele de mesa de som, seja de iluminação, porque vai estar em iluminação, né? Ah, agora eu entendi! Agora eu saquei! Então, se inscreve, ativa as notificações, porque você pode ser os primeiros, tá, a receber os vídeos. Se você não ativar, você vai receber os vídeos lá pra não sei que hora, lá depois. Você pode ser o último a receber se você não ativar. Ah, se você ativar as notificações, o YouTube vai entender que você está gostando e você quer receber as novidades que eu coloco aqui, tá bom? Então, gente, chega de enrolação, bora logo pro vídeo de hoje. Editor, roda a vinheta, vai. Roda a vinheta aí, que essa aqui é show de bola também, tá? Então, bora! Bom, galera, é o seguinte, ó. O vídeo de hoje a gente vai tratar sobre limpeza de microfone, tá? Não vou virar a câmera aqui pra vocês, eu vou gravar tudo na câmera frontal aqui, tá? Porque pra ficar melhor e também pra vocês poderem acompanhar direito. Galera, independente do microfone que você tiver, seja ele com fio, seja ele sem fio, tá? O processo é o mesmo, a limpeza é a mesma, tá? Independente do microfone que você tiver. Deixa eu jogar um pouco mais de luz aqui pra mim, do que eu tô com o computador aqui, tá? Empolgante. Vamos lá. Galera, hoje eu vou estar ensinando vocês como fazer limpeza e como higienizar, tá bom? Nesse meu caso aqui, eu tenho esse microfone. Não me pergunte que marca que ele é, porque eu não sei, tá? Ele parece muito com o microfone da Shure, mas não é o microfone da Shure, tá? O microfone da Shure já é bem diferente. Né, esse aqui eu não sei que marca é, ele é bem antigo, tá? Esse aqui é o microfone do guitarrista lá da igreja, né? É do guitarrista. Então, já é bem antigo, vocês podem perceber pela marca de uso aqui, ó. Olha só, as marcas de uso aí, do tempo, né? Tá bem ralado aqui já, né? De tanto colocar, acho que acredito que é de tanto colocar no pedestral, né? Se não tomar muito cuidado, mas... É mesmo, é? Beleza, isso aqui tudo, ó. Depois eu vou explicar em outro vídeo o que que é isso daqui, tá? Mas já vou falando logo que isso aqui tem a ver com a nossa saliva. E é por isso que tem que ter uma boa higienização, uma boa limpeza, pra não acontecer isso daqui, tá? Ah, agora eu entendi. Acontecer isso aqui no globo. Talvez na sua cidade, na sua região onde você mora, você conheça essa parte aqui meio que prateada, né? Essa cabeça aqui, por cápsula. Né? Mas aqui eu conheço por globo, né? A gente chama de globo. Cápsula é o que a gente tem dentro do microfone que vai captar o som da nossa voz. Quando a gente coloca assim, ó, a cápsula que está aqui dentro vai captar e mandar o som para a mesa de som, tá bom? Então, isso aqui, essa parte de cima aqui, ó, que eu estou passando o dedo, é o globo. Dentro do microfone tem uma cápsula que é o que vai captar o som da nossa voz, tá bom? Então, beleza, galera. Para fazer higienização, vamos por parte, né? Vamos começar primeiro pela higienização.
Vamos pela limpeza mesmo, bora começar pela limpeza, é bom. Galera, eu tenho alguns produtos aqui, eu vou botar ele aqui de lado. Pra fazer manutenção, tá? Limpeza, sim, limpeza que eu falo é nessa parte aqui, ó, do plástico, tá? Lembrando que os produtos que eu vou mostrar aqui, você vai passar apenas aqui no corpo e também você pode passar no globo, tá? Tá bom? Mas no caso, pra passar dentro daqui, do globo e tudo, tem um outro produto específico pra não pegar nos contatos, tá? Que é próprio pra contato, tá bom? Mas esses outros produtos aqui é apenas pra passar no corpo do microfone. Lembrando que não pode passar água aqui, tá bom? No corpo e nem aqui, porque aqui tem esse bichinho aqui, tá? Esse espinhozinho aqui, onde vai entrar o cabo. Eu tenho alguns produtos aqui que eu uso, como por exemplo esse daqui, tá? Esse daqui já tá, já acabou praticamente, né? É um silicone spray, spray, né? Spray. Ai, que burro, dá zero pra ele. Spray, Davi, tá? Que ele protege, renova e dá brilho. Aqui na descrição dele diz: alta proteção, impermeabiliza, lubrifica e dá brilho, seguro para uso em borracha, né? Pode usar para borracha também, e vinil e plástico, no caso que o corpo é de plástico, então tá tranquilo, tá? Tem esse daqui que eu uso, esse daqui também é a mesma coisa, tem um cheiro de lavanda, é a mesma coisa, ó. Limpa, renova, lubrifica e protege, né? Plástico, borracha, madeira, isso aqui é multiuso, né? Esse daqui, mas o mais que eu uso mesmo para microfone é para plástico, né? Que eu passo no corpo, né? Então tá tranquilo. Galera, Davi, esses aí são mais recomendados? Galera, eu uso, tá? Isso aqui eu uso na minha, aqui mesmo. Mas você pode comprar um óleo WD. Quê? Tá? Você pode comprar um óleo WD que você pode passar tanto no corpo como no globo. Não influencia, tá? Beleza, galera. Então, como eu falei, você pode comprar um óleo WD, tá? Que você pode passar, né? No corpo do microfone todo, né? No globo, pode passar, né? Pode passar também nas bordas, né? Quando você tira o globo, você pode passar nessas bordazinhas aqui que tem, né? No encaixe, que ele vai lubrificar até melhor para poder tirar. Ele lubrifica, né? Ou você pode passar esses aqui. Porém, nos contatos aqui, né, quando você tira o globo do microfone, tira a espuma, né, você percebe que tem uns fios e também tem umas soldas. Ali são os contatos que tá ligado na cápsula, né, para poder ligar, e também tá ligado aqui também, tá, no corpo. Se você desmontar, né, o microfone, se você, né, for, se você trabalha desmontando, fazendo manutenção assim, né, porque a manutenção desse jeito é bom, né? Você vai ver isso, né? E para isso você precisa de um limpa-contato, né? Que é esse daqui, que ele é próprio para poder passar nesses contatos que tem no microfone, tá? E esse aqui você pode passar tanto no microfone, tá? Nos contatos aqui do microfone. Ele serve para informática, eletrônica, elétrica, automotiva, serve para tudo, tá? Higienização, né? Já eu vou mostrar para vocês como é que faz a higienização e tudo, né? E a limpeza e tudo. A limpeza que eu faço é só por fora, tá, gente? Eu não abro o microfone, até porque não tá precisando, né? Não tá precisando de manutenção assim dentro, então eu só faço por fora, a limpeza por fora, né? E tudo. Eu tiro o globo, tá? Eu tiro o globo aqui e tiro a espuma para poder limpar, tá bom? Já a gente vai chegar nessa parte do globo e da espuma e da limpeza, tá bom? Mas vou lá. Higienização, né? Como é que eu higienizo, né? Nessa época de Covid, né? É bem importante na sua igreja você higienizar o seu microfone toda vez que termina o culto. Ou se, por exemplo, o pastor ou a pastora tem um microfone próprio deles, né? E aí você pega o microfone separado para dar para os irmãos, para estar falando, cantando, né? Você, com os irmãos terminar, você pega o microfone e vai higienizando, tá? Com esse produto aqui, ó. Esse daqui é um álcool isopropílico, tá? 100%, tá bom? Tem que ser acima de 95%, tá, gente? Esse álcool isopropílico aqui, tá? Ele tem menos água e mais álcool, então é esse daqui, tá? É verdade. Tá bom? E aí, Davi, mas aí é só passar, botar desse jeito aqui, botar num, né? Isso aqui vai gastar demais, tá? Então, galera, uma dica que eu dou é você colocar em um recipiente, tá? Um borrifador,
Isso aqui é um borrifadorzinho de perfume, tá? Spray. Eu coloquei o álcool isopropílico aqui. Que aí toda vez, quando eu termino o culto, eu vou lá, pam, higienizo o microfone, né? E aí fica tranquilo demais, né? Pra higienizar, eu recomendo vocês utilizar uma flanela macia, tá? Um pano macio, tá? De preferência uma flanela ou um paninho que você tiver, um paninho próprio, né? Pra coisa eletrônica, tá? Tem aí. E aí você pega, tem que ser macio pra não agredir o microfone, né? Você passa, né, com cuidado, fica tranquilo demais, tá bom? Nesse meu caso, eu trouxe esse microfone aqui da igreja, como eu falei, o microfone do guitarrista. Então eu trouxe aqui para casa justamente para fazer uma limpeza, né? Porque faz tempo que ele não pega uma limpeza, né? Então eu trouxe aqui para casa para limpar, né? Higienizar ele bonitinho. Depois eu vou fazer com os outros lá da igreja, mas eu trouxe por enquanto esse daqui, né? E vamos fazer essa higienização. Eu só vou pegar a flanela porque eu esqueci de colocar aqui na mesa. Beleza, família? Então vamos lá. Nesse meu caso, eu só vou mostrar aqui por fora, porque esse microfone aqui, eu não sei como que, se é falta de limpeza, que eles, depois de muito tempo, que ele não tá saindo aqui o globo, né? Tá enferrujado. Eu já passei lubrificante, já passei toda coisa para poder ver se amolece, mas não tá indo, né? Vou até fazer aqui pra vocês, ó. A gente quebra a mão, mas não tira o bendito do globo, né? Então eu tô fazendo limpeza só por fora mesmo, tá? Lembrando que se o seu microfone tiver desse jeito aqui, Davi, o que que é isso, galera? Isso daqui é ferrugem, tá? Você pode perceber que tá até corroído aqui, ó, tá até quebrado, né? Isso aqui é só da saliva, ó. Quando eu falo aqui, a saliva, por mais que a gente não vê, a saliva vai pra cápsula, ou vai pro globo, né? Então, por mais que eu falo assim, se eu falar de perto, ó, se eu falar bem de perto, aí mesmo que vai entrar a saliva. E com o tempo, se você não higienizar direito, tá? Se você não higienizar seu microfone, né? O microfone da sua igreja, você é técnico de som, você tem que fazer isso, meu filho, tá? Ah, agora eu entendi! Se você não higienizar o microfone, vai acontecer isso daqui. A saliva vai corroer o globo, a parte de cima do globo, que é onde a gente fala, ó. Saliva pega mais é aqui. Então, se você não higienizar todo o culto, não fazer uma limpeza, não fazer uma manutenção, isso aqui que vai acontecer. E é capaz de pegar uma doença com isso daqui, tá? Tá bom se chegar bem perto da boca, isso aqui pega a doença, tá, gente? Então, no caso aqui é trocando, né? Trocando esse globo aqui, porque já tá quebrado aqui, então, né? E aí, como não tá saindo, eu vou fazer só uma limpeza só por fora, né? Porque eu já fiz tudo pra poder tirar e não deu, né? Então, no meu caso, eu já fiz. Até cheirei aqui porque ele tá com um cheirinho de lavanda. No meu caso, eu já fiz uma limpeza, tá? Eu já higienizei ele bonitinho. Mas vamos aqui fazer um vídeo aqui. Eu tenho um outro microfone aqui dentro da minha bolsa, que é um da Shure, microfone bom demais, né? Com fio também. O modelo dele é um SV100, tá? É um microfone show de bola da Shure, tá? Bora primeiro começar pela higienização, tá? Eu vou colocar aqui. Microfone por enquanto aqui. Vamos pegar aqui a flanela, tá? Galera, no borrifador não precisa você ensopar o pano, tá? Não precisa você ensopar a flanela. Só umas xiringadas já tá bom demais para higienizar, ó. Ó, pronto. Só isso aqui já tá bom. Pode passar até mais um, tá bom demais. E aí você vai passar com cuidado no microfone, tá? Ó, cheiro até do álcool que já subiu. Você vai passar assim, ó, com cuidado, ó. Tá bom? Com cuidado pra higienizar ele bonitinho. Aqui já tá mais do que higienizado, tá mais do que protegido. O tanto que eu já higienizei ele aqui, já lubrifiquei, ó, mais dessa daqui, então tá mais do que protegido, né? Você vai passar, passa umas duas mãos, tá? Pra higienizar e tá bom demais, tá bom? Passando no corpo, beleza. Agora você vai passar no globo. Nesse caso aqui, como tá corroído, né? Eu vou passar em volta, não vou passar em cima aonde tá aqui, tá bom? Vou passar só em volta. Pronto, já higienizei, é dessa forma. E agora vamos para a parte da limpeza, né? Lubrificar o microfone, tá? No meu caso eu vou utilizar esse daqui por enquanto, aproveitar que ainda tem um pouco, tá? Vamos pegar esse daqui, vou passar, ele tem um cheirinho muito bom. Passar onde não tem o álcool, onde eu não botei o álcool, aqui. Pronto. E agora eu vou passar no microfone, tá? Do mesmo jeito, tá bom? Do mesmo jeitinho que
eu passei o produto, tá? O álcool. E pronto. Só uma já tá bom demais, tá? Ele vai ficar com um cheiro muito agradável. Tá bom? Então, gente, é basicamente isso. Agora vamos tratar... Tá cheiroso, né? Agora vamos tratar do globo e da espuma, tá? No meu caso aqui, esse globo aqui, como eu falei, não tá saindo. Então, eu não vou tirar, não vou forçar, porque já tô com a minha mão um pouco doendo aqui. Só de tentar forçar, se tiver algum técnico aí que conheça um jeito de tirar esse globo aqui desse jeito, tá? Parece que tá emperrado. Esse globo aqui tá emperrado demais. Tanto de força que eu já fiz aqui, né? Se tiver um técnico só me vendo aí, que sabe um jeito de tirar, eu já pesquisei, ninguém ensina, né? Se tiver um técnico aí que já passou por uma situação parecida, bota aí nos comentários que vai ser bom pra poder tirar e já limpar a espuma e o globo, tá? Mas bora lá, pra limpar o globo, gente, quando você tirar e a espuma, vocês vão precisar passar sabão neutro, tá? Sabão neutro com escova, tá? Uma escova que você não use mais, com cerdas macias, tá? Legal! Vocês vão passar no globo, tá bom? Você vai passar no globo, tal, bota lá, né? Passar devagarzinho ou com um pouco de força, não tem problema. Você vai passar lá, né? No globo aqui. E beleza, tranquilo. Depois, você vai passar na esponja, né? Na espumazinha que tem aqui. Você não vai passar escova, tá? Pra não tirar e nem desfinhar. Na espuma, você vai passar o sabão neutro. Vai com a sua mão mesmo, tá? Com a sua mão mesmo, você vai meio que esfregando ela na sua mão. Tá bom? Esfregando devagarzinho. Lembrando que é devagar, não é rápido. Você vai esfregando devagar. E depois deixa ela de molho, tá? Num recipiente, num vidro, né? Que dê pra caber ela. Deixa ela de molho alguns minutinhos, tá? Depois tira, enxágua ela de novo, tá? Tira todo o sabão, tá? Todo o sabão mesmo. Depois coloca no sol pra secar com um prendedor, no cordão, e deixa secando, tá? Aí, pra poder secar, você tem que botar um sol bem quente, tá? Um sol que esteja mais ou menos quente, tá? Bom mesmo. E aí, depois, você vai lá, vê direito. Tá molhado um pouquinho ainda tá úmido. Deixa um tempo, depois que já tá 100% seco, você coloca, você tira e depois coloca no microfone, tá? Davi, mas eu não posso colocar se tiver um pouco úmido? Não, tá? Porque é componente eletrônico, tá bom? Isso aqui é componente eletrônico. Tem uma cápsula aqui que vai estar captando e é eletrônico, tá? Passa energia aqui. Então, você não pode colocar nem úmido nem molhado. Tem que estar 100% seco. Ah, agora eu entendi! Tá bom? A espuma, tá? E depois que tiver, agora é só levar para a igreja, botar lá no pedestral e deixar tocar o culto. É só higienizar e depois passa aí uns 3, 4 meses e você faz a mesma coisa de novo, tá? Então é isso, galera. É isso. Obrigado pelo vídeo, tá bom? Se você gostou, deixa aqui seu like, deixa sua curtida, se inscreve no canal, tá? Eu vou encerrar de uma maneira diferente aqui, tá? Espero que eu vou encerrar de uma maneira diferente. Beleza, galera. Então, esse aqui foi o vídeo. Davi, tu tá encerrando com o microfone. Que é isso? Galera, tá encerrando aqui com o microfone. Justamente porque já vai ser um ganho, né? Uma deixa aí pro próximo vídeo do canal, que é como fazer lives com esse microfone e a mesa de som, tá bom? Então, se você já gostou aqui desse vídeo, principalmente desse final, tá bom? Gostou de todas as dicas que eu dei, gostou também aqui do final que eu tô encerrando de uma maneira diferente, cara, já vale a sua curtida, hein? Já vale aí seu like, tá bom? E sua inscrição. Comenta aí. Então é isso, galera. Deixa aqui sua curtida, deixa seu like, se inscreve no canal pra me saber que você gostou dos conteúdos e você gostou do canal e também desses novos conteúdos que eu tô lançando aqui, tá bom? Então é isso, valeu e tchau! Não tem nem voz de locutor, já tô querendo fazer isso aí.